Enter o comando registrar a presença, posiciona o digital no leitor e confirma se a presença foi computada. A presença nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa lido data da reunião anterior, considera aprovado e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão, discutir e votar pareceres de redação final. Passe a primeira fase da audiência e compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeita à apreciação do plenário. Designo como relator. Tem algum membro efetivo aqui? Efetivo? Suplente? A presidência avoca para si a relatoria dos projetos de lei constante na pauta e passa a emitir o seu parecer. Projeto de lei 689/2015, de autoria da deputada Marília Campos, que assegura a publicização do acesso dos dados relativos à condição da mulher no Estado da outras providências. Projeto de lei 5.487/2018, dispõe sobre a desadaptação de imóvel de terça rodovia, especifica autoriza do Poder Executivo e doá-lo ao município de Mutum, deputado João Magalhães. Projeto de lei 1.225/2019, altera a sigla Departamento de Educação e Estrada de Rodagem, Estado de Minas Gerais, de autoria do deputado Gustavo Aladares. Projeto de lei 4.184/2017, declaridade pública, Associação Céu de Mantiqueira, com sede do município de Senador Amaral, deputada Alencar da Silveira. Projeto de lei 930/2019, declaridade pública, núcleo de criadores e melhoradores de bovinos do Cerro e região, no município do Cerro, deputado Agostinho Patrus. Na condição de relator, opino por dar as proposições à redação final em conformidade com o aprovado pelos nobres pares durante a tramitação. Em discussão para a redação final, encerra essa discussão em votação para a redação final, os deputados que aprovam se encontram estão aprovados. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a posse ordinária, determina a tramitação do dado e encerra os nossos trabalhos. Parabéns, eficiência.